I would do anything just to get you back again. I would do anything at all. I know I'm not innocent, and you deserve a better man. But let me just hold your hand once more. Ooh, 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 I wanna take you out. Ooh, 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 show you what I'm all about. Ooh, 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 make up for what we lost. Tonight is the night that we're gonna fall. Fala aí, pessoal, mais um vídeo aí pra vocês, uma pescaria agora em Balbina, de novo, mas sempre com imagem diferente e peixe grande. Já quero agradecer a Norte Pesca por estar começando aí a parceria com a gente nessa caminhada. Quem quiser pode conferir lá as novidades da Norte Pesca, eles começaram a trabalhar com a pesca esportiva em Manaus, então vocês vão achar muito bom, preço bom e ótimo custo-benefício, hein, galera. Então fica aí a dica, já agradecendo pelo apoio aí da Norte Pesca e dizer que esse boné já deu sorte, hein? Vamos lá, estamos aqui na casa do Careca, nosso amigo. Chega aí, cara. Chega aí, aparece no vídeo aí. Aqui, ó. Careca sempre tá recebendo a gente, é, agradecendo recebendo. Já. Que a hora que vier, nosso barraco ali, ó, bom pra caramba. Tudo de bom pra gente. E é isso, aqui. A gente fica numa paz sensacional aqui com o Careca, aproveitando, comendo, bebendo. E é isso que importa, hein? Com certeza. Não? Beleza, Careca. A gente se vê na próxima. Beleza? Sorte. Obrigado aí, mano, pelo apoio sempre. Beleza? De nada, de nada. Vamos pescar agora, que é o mais importante. Babu! Aí, mano, parabéns. Vamos embarcar agora. Sejam lindos. Consagrada. Pega pra mim, Fito. Deixa eu tirar aqui a escola. Aí, meu irmão, boa, mano. Vamos soltar aí. Tu quer tirar uma foto? Quer. A gente vai tirar uma foto, depois a gente solta. Hora de dar vida, fazer o mais importante, dar vida pro peixe, galera. Valeu, peixinho, galera. Vambora. Pois. Valeu, André. Parabéns, mano. Valeu. Tá aí do teu lado. Valeu. Aí, garoto, parabéns, mano. Show de peixe. Devolver pra vida. Valeu. Já. Boa, Francisco. Mais um gigante aqui, ó. Gigante. Desde o lado. Quer que eu pegue, hein? Ele agora, mano. Já foi, papai. Valeu, mano. Vamos ver a vida. Mostra o gigante que tu pegou aqui, André. Levanta aí, olha a lapa de peixe lindo, mano. Tucunaré lindo. Na superfície, galera. Porradão, hein? Deixa eu passear nele. Aí, mano. Bota ele pra oxigenar. A gente vamos tirar uma foto aqui. Já, mano. Solta teu peixe aí. Fizemos umas fotos muito peixão lindo. Lindo. Bota bem perto a câmera. Tô com naré de balbina, gordo. Aí, mano. Vamos soltar agora. Isso. Foi embora. Caralho, já, né? Aí, garoto. Porradão, olha, meu Deus. Boa, irmão. E um pepino que a gente comprou lá na Norte Pesca. Nossa nova parceira aí, ó. Muito ligado. Usando esse alicate aqui, ó. Pra não machucar o peixe. Vou fazer a cirurgia dele.
Aí, ó. Porradão, mano. Rebojou lindo. Facão aqui, ó. Show de bola. Vamos soltar ele agora. Dá um banho na gente, mano. Paca é muito forte, ó, mano. Lá vai, hein. Foi. Valeu. I only care about your soft skin, 'cause we're still sleeping in my head. I don't care about you and him, I don't care about what has been. I only care about your soft skin, 'cause we're still sleeping in my head. Oi, irmão, peixão. Trazer pra cá. Ui, toma uma água, vara. Puxa. Um shed. Tá bom, tá bom. Tranquilo aqui. Olha que peixe lindo. Bota logo. Puxa. Ah, papai! Partiu! Tirar uma foto com ele? Fazer a cirurgia dele. Calma. Pegou na parte grossa. Já tá liberado, meu filho. Papai, olha lá o machão, lindo. Lindo peixe colorido. Vamos lá soltar o peixão. Vamos fazer o principal, pessoal. Soltar o lindão aqui, ó. Eita, vou já te soltar. Lá vai, hein. Foi. Pode ir, meu filho. Foi embora. Valeu, meu irmão. Vamos pegar mais. Boa, meu irmão. Já deixa ele bonito, já. Aí, mano, tá pego. Então pegue o monstro. Aí, irmão, mostra o peixe pra gente. Gigante. Aí, garoto. Parabéns, olha que gigante. Vem pra Balbina, galera. Oi, bora. Fala meu nome. Cavalinho, melhor piloteiro. Relaxa, a gente vai finalizar com você, cavalinho. Vai. Bora, mano. Parabéns. Valeu. There's a new part of me, part I want you to see. You haven't seen the best of me, I know. You can try to fool yourself. Mas olha aí, ó, tamanho da aranã. O que vocês pegou? Ah, isso aqui é variedade em Balbina, gente. Todo tipo de emoção, espécie de peixe. Olha que peixe lindo. Legal, mano, parabéns. Valeu, vai voltar a vida. Dá, pra dar a mesma emoção para outros pescadores também. Aê! Valeu! O Boga já saiu uma garateia, o Boga. Tá indo, tá embaixo de ti. Eu quero, Petinho. Por favor, mano. Vitelo aqui, ó. O Francisco, olha. Toma. É seu, meu pai. Aí, meu amigo. Vai, vai que é seu. Olha que gigante.
Vou fazer umas fotos dele. Olha que bichão lindo! Olha que lindo! Vai, Francisco, solta teu troféu embaixo d'água. Dá vida pra ele, irmão. Foi um jato. Uau! Valeu! Show! Vem pra Balbina. I wanna take you out. Ooh, ooh, ooh. Show you what I'm all about. Ooh, ooh, ooh. Make up for what we lost. Tonight is the night that we're gonna fall in love. I don't care about you and him. I don't care about what. Pessoal, terminando mais uma pescaria. É, graças a Deus aí, bem sucedida. E agradecer mais uma vez Norte Pesca, que tá nos apoiando aí pra gente pescar na Amazônia inteira. Vou colocar aqui na descrição o endereço da loja pra vocês, ali no centro. E é uma ótima opção. Não é porque eles estão me apoiando que eu tô falando, não, mas é porque lá tem ótimos preços. Ou seja, é ótimo custo-benefício. Então, se vocês puderem dar uma força, compareçam lá na loja, falem com o Lorivaldo lá que ele vai dar um desconto legal pra vocês. E agradecer o Cavalinho aqui, que tá sempre com a gente nas pescarias. Cavalinho, pra quem não sabe, a gente tá montando os pacotes aí pra você que é de fora, de Manaus. Então, vem pescar com a gente aqui, que eu boto o Cavalinho pra pilotar pra você. E vem pegar peixe grande. Balbina é lugar de peixe grande. Vocês viram a diversão que foi hoje. E batalhando a gente consegue pegar os brutos aqui. Então agradecer o Cavalinho aí pela paciência, pela companhia. E até a próxima, né, Cavalinho? Deus quiser. Vamos lá arrebentar no Atumã esse ano. Deus quiser. Beleza? Alô, ó! Pra finalizar o vídeo aí, ó. Deixa o vídeo aí, né? Olha aí, ó. Que maravilha. Peixe pequeno, peixinho, peixe grande. Bom. Tudo é diversão. Diversão. Vira pra cá agora. Pôr do sol. Olha aí, ó, quase 6 horas da tarde, tá aí, ó, diversão, tem muito peixe aqui, pessoal. Então vem pescar em Balbina, ó, na superfície. Show, mano. Até a próxima, pessoal, grande abraço pra todo mundo aí. Bora pescar.